pra vocês agora, testando a abraçadeira Fissure. Acabou de chegar essa abraçadeira Fissure. Acabou de chegar e vou fazer um pequeno teste pra vocês aqui, sentindo o timbre dela, junto com a minha boquilha de Jabá 95 e o sax, a minha barra 62, certo? Primeiro contato que eu tive com ela aqui, antes de fazer esse vídeo, eu percebi que ela dá mais projeção em todas as regiões do instrumento, dá mais projeção e deixa o instrumento com mais habilidade, fica bem legal. Vou tirar um som pra vocês, saca aí. Valeu, galera. Até a próxima. Fui.